O comandante da Polícia Militar do Comando 10 do Norte Araguaia tem aproximado a polícia da comunidade com várias ações. Um dos programas que tem dado efeito positivo é o PROERD, onde policiais em sala de aulas ensinam alunos a dizer não às drogas. Em Canabrava do Norte, o prefeito fez uma parceria para atender as escolas municipais e estaduais. Graças ao trabalho do soldado Wesley, que sempre vem dando um apoio aqui em Canabrava do Norte, nesse trabalho aí do PROERD, e hoje, graças a Deus, vimos o resultado aí, né? A prefeitura está dando, sempre deu, né? E vai continuar dando todo o apoio a esse trabalho da polícia aqui no município de Canabrava do Norte. Para este professor, é um trabalho importante para a formação desses jovens, para eles dizer não às drogas. É importante que os alunos passem a ter conhecimento, dizer não às drogas. Que a gente vê assim, que hoje é necessário ter essa instrução, porque quando eu era adolescente não tive essa oportunidade. Hoje se vê que nossos alunos tá tendo esse conhecimento. E quero parabenizar o Wesley, né, pelo trabalho muito bonito, maravilhoso que ele vem fazendo, né, o trabalho da Polícia Militar. É um trabalho que está envolvendo a comunidade a esse dizer não à droga, porque a gente vê que o nosso país está atravessando situações difíceis devido a essa questão de não ter feito um trabalho dessa relevância que está fazendo a PM, né, a Polícia Militar do Estado de Mato Grosso. Depois de quase um ano de trabalho com os alunos, na quadra do ginásio, 243 estudantes participaram da formatura. Uma linha aí com o Coronel Araújo, né, desde quando ele assumiu o comando regional, com o Major Castelo, também comandante com o Fres da nossa região aqui, de atuar com o PROERD todos os anos, né? Então a gente tem a alegria dos nossos três municípios do comando, 10º comando regional, a gente tem o PROERD. Todos têm o PROERD. Então, aqui em Canabrava, como não é diferente, a gente vem aqui prestigiar aí representando o Major Castelo. E o soldado Wesley fez um brilhante papel aí dando as instruções do PROERD, a gente pôde ver aí a grande quantidade de crianças formando. E como eu disse na fala aqui pro pessoal, o PROERD só tem a acrescentar, né? Que a dificuldade hoje em dia no nosso dia a dia é ensinar nossos filhos a dizer não. Ensinar nossas crianças o que é certo e o que é errado, a ficar longe dos ilícitos, das drogas, bebidas alcoólicas, cigarro. Então o PROERD é uma chance ímpar que essas crianças têm em suas vidas para estar tendo um futuro brilhante aí, ser novos engenheiros, novos policiais, e o PROERD aí dá dessa luz aí que ensina as crianças a dizer não. Então a gente só tem a agradecer o apoio da Prefeitura de Canabrava do Norte, o apoio de toda a região aí do Vale Araguaia que nos apoia aí nesse PROERD. Então só temos a agradecer aí. E depois da formatura que aconteceu no ginásio municipal, os alunos saem pelas principais ruas em uma passeata. Foram formadas 242 alunos, né, do 5º e do 7º ano. Essa é a segunda turma já de alunos formada aqui no nosso município de Canabrava do Norte, né? Esse serviço, esses alunos estão somando ao total de 419 alunos e 70 pais atendidos pelo PROERD aqui em Canabrava do Norte.